Yeah.
que são as vidas, quando conseguir trazer novamente para a areia. Às vezes a marca é muita onda, ele tá meio paradinho. O que foi na Lagoa de Cima? Aqui não se fala. Não, não é lá não. Aqui, eu vou com um padrãozinho que não deixa. Hã? Eu com um padrãozinho que não deixa. Uma prancha dessa eu tentei subir. Thank you.